Claramente isso transita
para a interpretação notacional. Nomeadamente, suponho eu, vejo, pelo menos toda a arte do século XX, às vezes aquela grande revolução da arte do século XX, no meu entender, é uma revolução linguística. Ou seja, acho que ou qualquer coisa aí. Portanto, as artes seguem, às vezes até cedem. Digamos, toda a cultura científica, por exemplo, é, também no época do Renascimento, a arte antecedeu a ciência, não é? Portanto, as anatomias e as físicas, aqui eram primeiro estudadas pelos pintores e só tardiamente depois pelos cientistas. Claro que em outros casos foi ao contrário, não é? Será mais normal. Mas, digamos, a revolução linguística que surgiu a finais do século XIX, claramente encontra uma sua equivalência na revolução linguística artística, não é, no início do século XX. Portanto, eu vejo aí uma colaboração muito estreita entre todas as atividades intelectuais. Espaço platónico, aquele tipo que já é condicionado por ser de um zero.
de uma complexidade, este tipo de intervenção, que depois basta que lhe falha uma medida que está mal, não? E praticamente não trabalha lá. Mas isso claramente é uma influência também. Isto de meio metro passou para um metro e ele não mudou. Mas que é o mesmo que acontece no projeto. Quando mudas a qualquer sítio, o projeto muda. É isso, a estrutura linguística é assim, é se muda um elemento, o resto. Todo o conjunto todo sofre transformações. Mas são transformações não de consequência, mas de. E é muito interessante esta introdução também do processo de construção da peça, não é? Do produto final. E aí percebe-se perfeitamente como é que a ideia do alargamento do espaço se consegue fazer com que as figuras saiam de fora. Gostei muito que ela fizesse isto, porque acho que vai ser uma coisa que eu nunca. Aqui nunca me interessei grandemente, não é? E esta aqui, de facto, abriu os olhos para uma série de coisas que eu nunca teria visto no quadro. Obviamente, isto tem uma dimensão também virtual, não? Essa terceira dimensão que em prática dá lá a parte de uma série bidimensional e consegue alterar o espaço arquitetónico, que é criar uma sensação desta. Eu não sei, hoje, não? Nós, quer dizer, nós como. Hoje temos uma dificuldade a tratar as paredes, até por uma cor, quer dizer, o problema no máximo não tem, quer dizer, um branco é branco, acabou, temos a madeira, tem o seu meio, o seu aquela intervenção naquele espaço. Parece que está uma coisa mais. É uma matriz que ajuda arquitetonicamente, não é? Sim, é isso, não é? E esse problema, essa interferência. Ele projeta a transformação de cada um dos pontos. Quando começa a. Aquela história também do minimalismo. Não, o minimalismo é projeto do minimalismo de tentar gerar. Sim. É um minimalismo virtual, porque na realidade não tem uma maior complexidade. Complexidade total. Porque há muita gente que não usa os acentos de usar o que é que significa 1000% de tal, tem aquilo sempre lá em cima da mesa, depois passado 30 anos, ou 30 anos, ou como chega casamento. Isto só dá a ideia que as grandes artistas passam de uma vigor. Portanto, eu ouvi aqui numa conversa com os Kevin dizer que hoje em dia para ganhar serve qualquer coisa. Tudo é. Aqui não é que nada, é só mesmo aquela coisa. Aquelas obras-primas, não é? Só mesmo ponta da ponta, da nata, como dizem os franceses. Yeah.